Primeiramente, muito feliz de estar de volta. Minha casa, né? Onde eu fui feliz aqui em 2022. E a expectativa é a melhor possível, né? Para fazer uma boa pré-temporada, preparar bem para começar o ano já com o pé direito e conquistar coisas grandes esse ano. Chego bem, chego preparado, pronto para integrar com o grupo, poder trabalhar bem, conhecer todos e no dia a dia aí me adaptando para chegar bem no campeonato. Quero agradecer a todas as mensagens de carinho e eu quero retribuir tudo isso aí dentro de campo, dando alegria para todos os torcedores.